Demonstração aqui de mais uma pasta de ritmos, né? E o pessoal pediu bastante e eu decidi fazer então uma pasta de música, de ritmos de músicas alemã, né? Como a nossa região aqui se toca muito música alemã, né? Eu, inclusive, moro na cidade mais alemã do Brasil, que é Pomerode, Santa Catarina, né? Então, muitos pediram, né? E tem muitas marchas com contra, aqueles contra com trompete, aqueles contra com saxofone, que fica bonito, né? Esse contra, quando você tem uma banda com vários sopros, né? O trombone faz a parte dele, né? E os trompetes fazem aqueles contra. Então esses contras estão gravados junto com o ritmo. Então quando você tocar o trombone, esse contra vai sair automático. Você não precisa fazer com a outra mão, porque nem sempre dá certo. Nem sempre dá para fazer, né? Porque ele é muito rápido, né? Às vezes você não consegue trabalhar. Algumas músicas dá, outras não dá, porque você tem que fazer as trocas de notas, isso acaba dificultando, né? Então já gravei junto com o ritmo, né? Esse trombone, esse trompete contra, ficou muito legal, tá? E fiz um pouco de cada um dos ritmos que se toca, né? E essa pasta ela vem com 15 ritmos, tá? 15 ritmos totalmente... eu tenho ela na versão totalmente sampleado, tá? E tenho na versão... não sampleados, que também ficaram excelentes, ficaram de ótima qualidade, os que não são sampleados. Os que não são sampleados são para os teclados, né, mais antigos, teclado que não dá para instalar o pack de sample. Né? Então, você tiver qualquer um teclado da linha Yamaha, vai funcionar. Tá? Você pode adquirir que vai funcionar, que a gente tem preparado e separado aqui para cada tipo de teclado. Né? Então, pode entrar em contato com a gente. Ou seja, a gente sempre deixa o telefone na descrição do vídeo, tá? Você pode entrar em contato e a gente entrega o ritmo, manda para ti no seu endereço com pendrive, manda por e-mail, da forma que for melhor para você, ok? Então assistam agora a seguida a demonstração desse pacote de ritmos, de bandas, de valsa, shot, rancheira, uma mistura aí que vocês vão ver aí, ok? Então assistam agora a demonstração. Aí aqui eu tenho um contra que ele faz. Então você vê que aqui no B aqui tem aquele contra, né? E aqui nesse não tem. Todos os ritmos têm essa parte, né? Num tem o contra, no outro não tem. Também tem um contra, ó. Tem uma polca aqui, que essa aqui é uma usada bastante. We'll be right back.
vai para a parte mais acelerada. Mais uma marcha alemã aqui. Tem mais uma rancheira. Aqui tem uma valsa lenta. Aqui tem uma valsa com contra, isso aqui é muito legal. Importante, se você quiser adquirir, eu tenho ele na versão sampleada, né? E tem na versão não sampleado também, tá? As duas formas, tá muito legal os ritmos, tá? Só que o sampleado eu tenho esse trombone aqui, ó. Tem todos os timbres junto, o trombone, esse trompete. Né? Enfim, eu tenho no pack de sample aqui, eu tenho um pack pronto, né? Se você quiser que ele funcione dessa forma, sampleado, né? Então você pode adquirir o pack de sample junto. E esse trombone é um trombone de vara. É um trombone muito show de bola, tá? Muito real mesmo, assim, tá? Então você pode adquirir tanto só os ritmos, como também os ritmos com o sample junto, que vem esses timbres aqui, ok? Então essa é a demonstração. Mostramos aí um pouco do que tem. O total são 15 ritmos, tá? 15 ritmos. Na versão sampleado e também na versão simples, né? Para qualquer tipo de teclado Yamaha, né? Para linha Yamaha, qualquer tipo de teclado vai dar certo aqui. Ok, gente, então deu para ter uma noção mais ou menos dos ritmos que vem, né? Claro que a gente não mostrou, né, detalhadamente todos, né? Mas dá para ter uma ideia, né? Como é que os ritmos são, né? E tem vários, que nem a marchinha que se usa muito na música alemã. Eu botei vários tipos de marchas aqui, né? Para você ter um diferencial aqui, né? Conforme a música, você pode mudar aqui, ok? Mas, então, para você adquirir, entra em contato com o nosso WhatsApp, que está sempre aí na descrição do vídeo, e aí você pode adquirir com a gente essa pasta, que está muito legal, ok?